Você é um robô! Não, mecanicamente aprimorado. A sobrevivência me exigiu isso. Você vai entender em breve. Ai, Amy! Rose Ferrugem. Agora pare de falar. Vai precisar de todo o fôlego pra sobreviver. Mais sinuetas? E essa iluminação? O Conselho do Caos. Doutor Feito. Tô acordado. Continue o que estava dizendo. Doutor Profundo. As ramificações fisiológicas dessa descoberta afetam profundamente o âmago da minha alma. Doutor Não. Ai, tanto faz. E acho que já foi apresentado ao bebê, Doutor Babucilho. Você quer ver esse? Esse é o bebê mais birrento que eu já vi. E finalmente, Doutor Senhor Eggman. Ah, então era disso que você estava falando. Vendo seus olhos tão arregalados, imagino que você já compreendeu a gravidade da sua situação. O conselho é... Parece mais uma reunião da família Eggman. Quando foi que você conseguiu reforço? Não somos uma família, Roedor. Nós somos o Conselho. 5 por 1 e 1 por 5.